Sabia que o bruxismo nem sempre é apenas uma questão de tensão muscular? Na terapia de reprocessamento generativo, compreendemos que o ranger ou apertar dos dentes pode ser uma manifestação de emoções reprimidas. Raiva, medo, impotência, todas essas sensações podem se refletir durante o sono, como um pedido de socorro silencioso. Com a terapia de reprocessamento generativo, buscamos acessar e dissolver essas memórias emocionais que alimentam o bruxismo. Assim, o corpo encontra alívio e relaxamento, deixando para trás essa tensão acumulada. Quando há integração emocional, a paz se estabelece. Liberte-se dessa guerra invisível com a ajuda da terapia de reprocessamento generativo do mestre terapeuta Luiz Carlos.